A cineasta brasileira Júlia Murat participou de uma mesa redonda na Escola de Comunicação da UFRJ. Após a exibição de seu documentário, Júlia contou como foi o processo de desenvolvimento do filme, que retrata as manifestações de 2013. Momento assim de profunda crise política que o Brasil está passando, como atualmente, na sua opinião, qual a principal função do cinema? Infelizmente, eu acho que o momento político é tão grave que o cinema tem uma importância, obviamente, narrativa, uma importância dramatúrgica essencial, mas não sei se ele dá conta do todo, sabe? Acho que o cinema, como arte, ele tem várias potências. O discurso político, no sentido estrito senso da política, é um deles. O cinema como arte, ele existe enquanto potência de construção e de pensamento de mundo. Você acredita que nesse momento histórico que a gente está vivendo, que o filme retrata a questão das manifestações de 2013, você acredita que o que a gente vive hoje é uma consequência direta? Eu acho que, na verdade, comecei a fazer o filme ainda em 2013, né? Então isso muda radicalmente a relação do filme com o que você vê hoje. Eu lancei em 2017 e o filme sofreu e viveu a mudança política que a gente vive. Assim, ao longo do filme, eu fui entendendo, o mundo foi modificando, o Brasil foi se modificando e, como consequência, a narrativa do filme foi ganhando menos imparcialidade, ou mais, menos distanciamento, e eu fui me colocando mais, eu e Miguel, que dirigiu o filme comigo, fomos nos colocando mais politicamente. Eu acho que uma das leituras possíveis, mas é apenas uma, é que 2013 teve relação com as manifestações de 2015, com o impeachment que deu no golpe, etc. Mas eu acho que isso foi apenas uma das leituras. As outras são o fim da esquerda, a construção de leis criminalizadoras, enfim, tem uma série de coisas que são consequências de 2013 também. Que neste momento, política cinematográfica ainda é um lugar onde eu consigo, enquanto ator político, modificar algo. Eu ainda tenho poder político para tentar conseguir um mundo melhor. Então, gente, é essa a mensagem que a Júlia deixa para a gente. Eu sou o Jackson Lucas, diretamente para o TJFRJ.